sucesso. Ei, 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 que swing é esse? Esse som que está tocando já é sensação. Ei, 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 que levada é essa? Os meninos estão chegando sem na mexidinha. Trililic, trililic, tum, tum, chimbalzinho vai fazendo você balançar bumbum. E trililic, trililic, tum, vaguei rolando e batendo e fazendo a mexidinha. É diferente, nega. Fazendo a mexidinha.